Oi, meu nome é Evelyn Ribeiro de Araújo. Eu fui bolsista PIBIC CNPq no Laboratório de Imunologia e Biologia Molecular da UFBA. E eu vou apresentar um trabalho intitulado Produção de biofilme por corina bacterium pseudotuberculose, revisão de literatura. Minha orientadora foi a professora doutora Sujili Menezes Freire e meu tutor foi o mestre Caio Lopes Borges Andrade. Corinobacterium pseudotuberculose é um cocobacilo pleomórfico gram-positivo intracelular facultativo e geralmente formador de biofilme. Ele é o agente etiológico da linfadenite caseosa, uma zoonose contagiosa, crônica e debilitante, que acomete principalmente em pequenos ruminantes, mas existem registros da sua infecção em humanos. A linfadenite possui uma grande dificuldade em seu diagnóstico e tratamento, sendo uma das principais causas de perdas econômicas na caprina e ovinocultura. Essa doença se apresenta na forma de granulomas, como estratégia bacteriana de invasão do sistema imune e resistência a medicamentos. A infecção geralmente fica confinada ao sistema linfático, mas pode se tornar sistêmica, formando esses abscessos em outros órgãos. A principal fonte de contaminação é o próprio conteúdo dos abscessos, que, quando rompidos, podem transmitir a doença por contato direto, por objetos contaminados ou até pela contaminação do ambiente exposto a esse conteúdo. O biofilme é um aglomerado de bactérias que se fixam às superfícies umas às outras, incorporando-se em uma matriz polimérica autoproduzida. É uma estrutura que faz parte do mecanismo de sobrevivência dessas bactérias e existem evidências de que ele contribui para patogênese, especialmente infecções crônicas, onde auxilia na evasão do sistema imune e formação de abscessos e granulomas. O objetivo desse trabalho, então, foi realizar a revisão de literatura quanto ao biofilme de Corynebacterium pseudotuberculosis e seu possível papel no sucesso da infecção. A pesquisa foi realizada com duas combinações de palavras-chave em inglês. Foi pesquisado Corynebacterium pseudotuberculosis e biofilme, e linfadenite caseosa e biofilme, em três bases de dados: Cielo, ScienceDirect e PubMed Central. Com o resultado, foi feita a remoção de duplicatas, a seleção por título e a seleção por abstract. Foi encontrado um total de 226 artigos, dos quais 45 estavam duplicados. A partir dos 181 restantes, foi feita a seleção por título, da qual sobraram 20 artigos. A partir desses 20 artigos, foi feita a seleção por abstract, que resultou em 7 artigos escolhidos. Nos artigos relacionados, Olson e colaboradores mostram que a simulação das condições de crescimento existentes no hospedeiro é necessária para a formação do biofilme e, junto com seus colaboradores, apontam que a bactéria em biofilme apresenta uma alta resistência a antibióticos desinfetantes, enquanto cepas não produtoras e bactérias planctônicas são suscetíveis a essas substâncias. Seus colaboradores evidenciam a importância do biofilme na sobrevivência às condições adversas do ambiente. Jacob e colaboradores demonstram que a matriz extracelular do biofilme maduro é composta por uma alta fração proteica e uma fração relativamente menor de ácidos graxos saturados e polissacarídeos, e essa matriz é essencial no estabelecimento de biofilmes em superfícies. Mostram também que o biofilme forma uma película na interface ar-líquido, o que contribui para a patogênese da bactéria. Gomide e colaboradores apontam que genes que estão relacionados à produção de biofilme também estão relacionados à regulação da transcrição de enzimas em vias catabólicas, à biossíntese de antibióticos, à diferenciação e à patogenicidade, à resistência ao estresse oxidativo, à virulência e à resistência a diversas condições de estresse e antibióticos. E Sai colaboradores evidenciam que a expressão proteica de uma cepa produtora de biofilme se difere de uma cepa não produtora na expressão de proteínas ligadas ao metabolismo do peptídeo glicano da parede celular, à biossíntese da camada de ácido glicólico, à adaptação bacteriana a estresses ambientais e ao metabolismo de carboidratos e biossíntese de exopolissacarídeos. Dessa forma, foi possível entender o papel do biofilme como um mecanismo de sobrevivência de Corynebacterium pseudotuberculosis, bem como entender sua composição e a complexa via metabólica necessária para sua produção, tendo em vista sua relação fisiológica e genética com outros processos celulares e de adaptação ambiental. Observou-se a capacidade do biofilme de inibir ou dificultar a ação de antimicrobianos e desinfetantes, evidenciando sua importância para o sucesso da infecção. Mais estudos relacionados à superação da barreira do biofilme ou inibição da sua produção são necessários a fim de gerar tratamentos mais eficazes contra a linfadenite caseosa. Aqui estão minhas referências. E, por fim, eu gostaria de agradecer à Universidade Federal da Bahia, ao PIBIC, ao CNPq, ao LabImuno, ao PPGIN e à CAPES. Obrigada.